Ah, após vocês criarem o e-mail acadêmico de vocês, né? Vocês criaram o e-mail acadêmico, já estão tendo acesso Vocês vão adicionar ele agora no celular de vocês Como é que procede? Vocês vão aqui clicar nessa, nessa parte que tem aqui, Google E vão, ah, Google aqui novamente ah, E vão adicionar conta Vocês vão adicionar aquele e-mail de vocês Que está cadastrado Vem aqui nessa partezinha que tem a foto, né? E vem em adicionar outra conta Uh, deixa eu ver aqui, adicionar conta, né, adicionar outra conta pode ser que depende do celular, pode ser que demore um pouquinho pode ser que seja mais rápido, né vai depender do processador e tudo mais vamos só aguardar aqui verificar as informações vocês vão ver que é bem simples, aí vocês vão adicionar aquela, aquele uh, aquele arroba card, né de vocês vão ter, né, que é um nome, né, e arroba card colocar em próximo e vão colocar a senha que vocês fizeram, né? Que vocês fizeram uma nova senha e vão cadastrar. Pronto, né? Vai concordar. É... o com, concordar com, com a situação, esperar aqui fazer o, o login. Vamos ver. Pronto, acho que agora foi. Deixa eu ver se. Pronto, tá colocando os serviços. Vamos ver. Deixa eu ver aqui. Vamos, vamos aguardar esse resultado. Isso aqui é importante, porque se você não fizer isso, você não consegue acessar as aulas. Pronto, já foi feito o cadastro. Já tá cadastrado, tudo bonitinho. E aí agora vocês vão verificar como é que vocês acessam as salas, né? Vocês vão vocês vão receber o link, né? Todo mundo vai receber o link das turmas que vocês vão ter. Esses links, eles podem ser das turmas, podem ser das reuniões de pais. Todos os links que vocês receberem do insma, vocês precisam estar logados no e-mail acadêmico de vocês para vocês acessarem a turma. Do contrário, vocês não vão conseguir acessar, porque a gente não libera o acesso para quem não tem o e-mail arroba cad. Né? e aí vocês vão receber o um link, por exemplo, um, um link igual esse aqui, normal, né? E aí vocês vão clicar para abrir esse link, uh, e aí ele vai abrir a sala, a sala. E aí você escolhe. No celular de vocês pode ter uma ou mais contas. Lembre-se de escolher essa aqui. Após clicar o link, ele vai, vai, uh, para você abrir o link. Você tem que clicar naquele no seu e-mail que tem card Clica no que tem um card e ele vai abrir agora a, a plataforma. Deixa eu só abrir aqui. Vamos aguardar. Né? Ah, pronto. E aqui eu já vocês têm que estar tá verificando. Ó, participando com né, professor.carlos.lila.cad.ifa.edu.br. De vocês não vai estar tá preocupado, né? Vai estar tá o nome de vocês. @cad. E aí vocês vão clicar em. Caso apareça, né? Caso apareça uma mensagem. Uh, quando vocês forem tentar entrar e apareça uma mensagem que vocês não estão conseguindo entrar, verifique se aqui na parte de cima, do lado do relógio aí, ó, que tem o relógio do celular, verifique se não está aparecendo um ponto de exclamação. Se aparecer um ponto de exclamação, vocês, vocês têm que colocar o PIN né, ah, tem que colocar o PIN, porque isso quer dizer que seu celular não tem um PIN cadastrado, aí você tem que colocar a senha. Eu vou estar tá fazendo um tutorial de como, no caso desse erro aparecer, como é que como é que vocês fazem, ok? Então é isso, e aí vocês conseguem acessar as salas normalmente a partir daí. Beleza? Gente, ó, aquilo que eu falei pra vocês, ó, do ponto de exclamação já aparece ali em cima o que que acontece nós vamos testar bem aqui ó tentar acessar uma uma turma para vocês verem como é que vai dar como é que vai dar erro aqui ó né ele vai eu vou escolher minha conta né a conta aqui e vai vai ó não foi possível se conectar a vídeo chamada e aí o que vocês têm que verificar ó? tá vendo aqui em cima o ponto de exclamação ó ao vocês vão baixar e vão clicar aqui ó ação necessária na conta pronto o que que ele está dizendo que vocês precisam a, a, adicionar um PIN caso contrário vocês não vão conseguir acessar isso é uma segurança para o celular de vocês e também para o acesso das nossas, nossas salas virtuais ó deixa eu só deixa, ó, pronto ó, confirma né tentando para confirmar você vai fazer novamente o a, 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 acessar a sua a sua conta né que lá do arroba e aí ele vai pedir que você coloque um, um, um PIN, né? Você pode ser o PIN da, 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 daquilo que você daquilo que você desejar. Na próxima, né? Percebe que assim, para acessar sua conta neste dispositivo, ele pede. Aí você coloca o PIN, tá vendo? Que é a segurança alta. Aí você vai escolher um, né? Escolhe, escolhe qualquer, né? Só para cadastrar. Então, ok, né? E aí agora ele vai vai atualizar. Vocês vão perceber que sai aquele ponto de exclamação. Ó. Vamos aguardar. Ó. Vamos testar agora. Ó. Saiu lá o ponto de exclamação. Ó. E aí nós vamos nós vamos testar aqui agora o acesso. Se eu ver bem aqui, vamos abrir aqui para acessar. Deixa eu, ver, deixa eu ver. Isso isso aqui só acontece quando você não tem o, o PIN no celular, viu? Quando não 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 você não tem. Mas quando você já cadastrou, um celular já tem, aí você não precisa fazer isso. Vai escolher, ó, eu percebo que vai que vai agora acessar direto, não não vai não vai dar erro no acesso da da sua turma, tá vendo? Já aparece aqui participar direto. Beleza? E aí acessa numa boa. Então, sempre fiquem atentos e aqui embaixo, participando como, está seu e-mail, o, o e-mail ACAD, viu? Aqui é quando vocês vieram é pelo computador, né? No computador é mais simples. O que, que acontece? Vocês vão ter o link, né? E aí vocês vão, vão, vão clicar no link e vai abrir essa página aqui, mais ou menos. Vai abrir essa página. Percebe que aqui está pedir para participar? Por quê? Porque vocês não estão logados com a conta ACAD. Então, para fazer isso, vocês vão aqui alterar a conta, né? E aí vocês vão logar com a conta de vocês arroba card que é essa aqui, né? No caso de vocês, já tá o nome o arroba E aí vocês vão vão logar nela, né? Fazer alterar. E aí, vocês vão agora acessar. Percebe que agora aqui tá participar agora. Ou seja, porque aqui ó, já está o nome do o e-mail arroba a casa. Então você sempre presta, presta atenção. Como é que está aqui a observação? Participar agora ou pedir para participar? Se pedir para participar, você tem que alternar a conta e selecionar a conta arroba a @casa. Se tiver participar participa agora, porque está tudo aqui okay. Beleza?